apoio. Loja G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Claro, no Shopping Três Lagoas. Set Farma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo o que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Aleia, casa com seus sonhos. Vitrobox, para quem leva qualidade a sério. Yes Cosmetics, a beleza que importa é aquela que nos une. Povo de Três Lagoas, chegando para mais um TVC Agora desta segunda-feira gelada. Nós avisamos que a frente fria ia chegar, pois ela chegou. E como ficará a terça-feira, hein? Daqui a pouco tem a previsão do tempo. Notícias do setor policial, notícias de Campo Grande. Bora! TVC Agora. Olá, bom dia para você que está acompanhando o TVC Agora. Começam hoje as inscrições para o Enem. Em instantes, você confere uma reportagem completa sobre este assunto. Olá, Israel. Daqui a pouco iremos falar de furtos, ocorrências de violência doméstica e também de homicídio que foi registrado nesse final de semana. É o terceiro final de semana com morte em Três Lagoas. Daqui a pouco, todos os detalhes dessas e de outras ocorrências no setor policial das últimas 24 horas e do final de semana. Olá para você que acompanha o TVC Agora. Os professores da UFMS do Estado e de Três Lagoas seguem greve. Já já eu trago todos os detalhes sobre esse assunto. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos ao programa da família congelada Três Lagoense. Sim, depois desse final de semana em que nós avisamos que ela chegaria, ela chegou. E chegou. Bom dia, dona Mari Verdão. Muito bom dia, Israel Espíndola. Você acredita que no sábado eu estava ali caminhando na Avenida Clodoaldo Garcia, próximo do ginásio onde da professora Cassidaki Rocha, a dona Maria me parou lá e falou, não perco um jornal seu. Eu falei, obrigado. Só que você não avisou que esse frio ia vir. Eu falei, não? Como não? Foi isso que eu disse. Como não? Ao vivo pela sua TVC HD, canal 13.1, programa que leva a informação de Três Lagoas, de Campo Grande. É isso mesmo, TVC Agora. Pois é, ó, um ótimo dia, né? Uma ótima semana para você que nos acompanha nessa manhã gelada de segunda-feira, até que os termômetros agora deram uma acalmada, né? Normal. Tá tranquilo ainda esse friozinho. Normal. Tá fresquinho, mas não tá tão frio. Agora, no sábado, ontem, que choveu e fez frio aqui na nossa cidade. Hoje de madrugada. Hoje de madrugada, verdade. Fina. E amanhã, olha, friozaço, viu? Inclusive, dona Mari Verdão, para amanhã e quarta-feira são esperados aí as menores temperaturas do ano. Pois é, já deixa os casacos aí preparados, porque já tem mais frio vindo por aí. E daqui a pouco nós vamos falar sobre isso. Estou ansioso para ver. Vamos falar da greve dos professores, como o Sidney já antecipou aí. Porque os professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul não aceitaram a proposta do governo federal. Engraçado. Olha aí. Nós vamos conhecer também o trailer odontológico que percorre as escolas municipais. Legal. Né, levando saúde bucal para as crianças. Eu gosto muito. Hoje tem TVC Emprego. Olha aí. Última semana de maio. De maio. Aham. Uhum. Semana última. Que vem já é meio do ano. Sim, meio. Meio. Dá tempo ainda de você conquistar aquela vaga de emprego que você tanto deseja. Dá tempo ainda de você se lançar ao mercado de trabalho, trabalhar com carteira assinada, ganhando os proventos. Então, já deixa tudo pronto aí, caneta, papel, celular, porque daqui a pouco a gente vem com as oportunidades de emprego para essa segunda-feira. Exatamente. Olha, você que nos acompanha, você que está chegando agora, seja muito bem-vindo ao TVC. Bem-vindo. Nós estamos ao vivo, online, lá nas plataformas digitais do Facebook. Marcos. Exatamente. @ JP News MS e @ Cultura TVC. Por lá, se você ainda não sabe, dica. É muito prático, né? Fácil. É só você curtir a nossa live,
comentar falando o bairro de onde você está assistindo, ou a cidade também, e compartilhar com os amigos a nossa live para que eles também saibam das notícias de Três Lagoas e região. E possa conhecer ela, que é a nossa musa, Três Lagoense, Mari Verdã. E que possa conhecer ele. Você sabe que as pessoas onde vê, onde me vê, toda vez, né? Você também, mas as pessoas onde me vê perguntam, cadê o Israel? Graças a Deus, onde está longe? O Israel? Não é longe de você. Onde está o Israel? Você fala assim, graças a Deus. Tá vendo, né, gente? Não, eu não falo isso. Quem me pergunta, eu falo, tá lá, tá tudo bem, deve estar em casa, viajou, igual você tinha viajado pra Campo Grande esses dias. Todo mundo pergunta, parece que a gente é colado. É verdade. Pega na minha mão. Jesus Cristo. Estava segurando a barra de gelo. Não é possível. Coisa geladíssima. Dessa. Muito bem, dona Mari Verdã, mas as pessoas também perguntam, cadê a Mari? Eu falei, gente, a Mari só trabalha comigo, né? A minha esposa está aqui, a Fernanda, minha colega de trabalho, a gente divide o estúdio junto, mas a gente não mora junto. É, todo mundo pergunta, mas você sabe que sempre assim, sempre, né? Assim, é igual o Israel da TV, a Mari da TV, a Mari do Israel, o Israel da Mari, é assim que... Mas às vezes eu falo, graças a Deus estar com o marido dela. É, né? Graças. É porque, engraçadinho. É, de segunda, ó, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, sábado e domingo você tem que ir lá. Exatamente. O seu talento. Graças a Deus. E olha, gente, tem promoção rolando. Família é tudo. Tem presente do Dia dos Namorados, porque certas pessoas tinham falado que namorado não é da família. Mas namorada é da família, sim. E tem um presentão pra você, viu? Uma viagem, já pensou? Pra Campos do Jordão. Que delícia! Então você pode participar. A Suíça brasileira. Você já foi pra Campos do Jordão? Já. Já? Aham. Uhum. Olha lá. E bem. Gente, Campos do Jordão. A vida do rico é diferente. É lindo de viver. É maravilhoso. Mari. Como é que é lá? Conte. Geladinho. É, a gastronomia é impecável. O ponto turístico, assim, é a cidade mais alta do Brasil, você sabia? Sabia. A cidade mais alta do Brasil. É, povo. Não Três tem como Lagoas. Você não sentir um friozinho lá. É, povo, Três Lagoas. Vamos aqui na 3, diretor. Vamos aqui na 3. É, povo Três Lagoas, a vida do rico é diferente. Não é, Israel. O rico, ele quer mostrar. O pobre, ele quer ver. É. Ele quer saber. Conte pra nós. O pobre quer conhecer também, porque o pobre, ele quer, tem que veja dividir. Não veja a hora de conhecer Campos do Jordão, porque eu só passei. Não, eu falo porque eu, pra ir pra Campos do Jordão, é divididinho, sabe? Porque divididinho no cartão, a gente compra até um iate, né? Pois é. Mas, ó, você pode ir... Na faixa. Na faixa. Porque o Grupo RCN vai sortear a passagem com a estadia para você e para o seu mozão. É, essa coisa que linda que tá aí do lado de você no sofazão. É, esse príncipe encantado. Ou essa princesa. Né? Então participe. 3509-7500. Mande a palavra TVC Agora Tudo. TVC Agora Tudo. E ó, cruze os dedos. Que... Ah, além da passagem... Tem um par de alianças também. Pois é. Você que tá enrolado, me colocou uma aliança ainda no dedo. Ó. É, tem um par de alianças. Agora não tem mais desculpa, gente. Viagem com acompanhante e um par de alianças. Aí tudo que você precisa. Aí sim. Vamos que vamos, dona Mari. Vamos que vamos. Segunda-feira, 27 de maio, TVC Agora. Está no ar. Está chegando um momento imperdível para empreendedores de Três Lagoas. Após o sucesso do nosso último evento, estamos de volta com mais um Café com Negócios. Dia 7 de junho, às 7 horas, no Papilom Buffet Centro. Ingressos disponíveis na Influx Escola de Idiomas. Não perca a oportunidade de expandir sua rede de contatos, trocar experiências e fortalecer parcerias estratégicas. Vagas limitadas, com apoio de Ener3, JVN Aço, Sebrae e Grandes Lagos. Apresentação Influx Escola de Idiomas e Grupo RCN. Realização, Márcio Viegas.
Yes Cosmetics, a marca brasileira que revolucionou o mercado de perfumaria e cosméticos e tem mais de 130 unidades pelo Brasil, agora está pertinho de você. Com linha própria, mais de 200 produtos e 100% vegana, a Yes Cosmetics oferece o que há de melhor em perfumaria, skincare e maquiagens. Visite-nos no Shopping Três Lagoas e sinta de perto essa nova experiência de cuidado e bem-estar. Acompanhe as novidades no nosso Instagram, @yes.shoppingtreslagoas. Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas. A Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. A indústria de Mato Grosso do Sul é resiliente e se mantém cada vez mais firme a cada ano que passa, garantindo a renda de milhões de famílias sul-mato-grossenses. No dia 25 de maio, comemoramos o Dia da Indústria e o movimento feito no MS visa promover e fortalecer esse setor tão importante da nossa economia. Movimento feito no MS. Acreditar na indústria local é gerar oportunidades e desenvolvimento para todos. Indústria forte, Estado forte. Oferecimento Suzano. Nós plantamos o futuro. Movimento feito no MS. Uma iniciativa. Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. Arraiá das Lojas G. A festa mais animada do ano chegou. Doce de abóbora só R$6,99. Marshmallow pipoca, apenas R$6,99. Amendoim salgado japonês, 500 gramas, Dori, por R$12,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Arraiá de ofertas, Lojas G, a gigante do seu lar. A gigante do seu lar. Mês das Mães do Instituto Visão Solidária. Adquira uma lente multifocal Clean Vision 4K e ganhe de presente um elegante óculos de sol. Preço único nas armações por R$ 49,99 na compra do óculos completo. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de maio de 2024. Consulte o regulamento. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a rede de postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. Com tecnologias inovadoras e contando sempre com um rigoroso controle de qualidade da produção de seus produtos, a Lages Premix está há mais de 40 anos no mercado de pré-moldados de concreto e agora conta com toda a linha de blocos estruturais, canaletas e pisos pavers de concreto, apresentando resistência comprovada, alta produção e capacidade de atendimento de grandes obras industriais, comerciais e residenciais. Solicite seu orçamento. Lages Premix, Avenida Filinto Miller, 2309, fone 3521-3785. Na hora da previsão do tempo. E a última semana do mês de maio será gelada em Três Lagoas. Nesta segunda-feira, a mínima registrada foi de 16 graus e a máxima não passa dos 24 graus. Neste exato momento, aqui faz 23, só para vocês terem uma ideia. Sobe um pouquinho, mas não passa dos 24 graus, né? Sábado o tempo ficou nublado por aqui e no domingo caiu uma garoa. Nós vamos saber hoje
como que está o tempo lá fora. Vamos abrir aqui a janela do TVC agora e saber como que está o tempo. Olha, tempo fechado aqui em Três Lagoas, um ventinho gelado, o sol está escondidinho por ali, né? Porque o frio continua por toda essa semana aqui na nossa cidade. Amanhã, a previsão é de que as temperaturas irão cair mais ainda. Nós vamos conferir aqui no nosso painel como que fica o clima amanhã aqui em Três Lagoas e nas demais cidades da região leste de Mato Grosso do Sul. Então, olha aí as nossas imagens. Aqui no nosso painel, Três Lagoas, amanhã mínima de 13 graus e a máxima, gente, ó, 21. Mas, para dar aquela esquentadinha, o sol deve aparecer um pouquinho amanhã. Já em Brasilândia, o tempo fica fechado, a mínima por lá também é de 13 e a máxima não passa dos 19 graus. Água Clara, tempo fechado também, mínima de 13 e máxima de 20 graus. Vamos conferir aqui em Aparecida do Taboado, a mínima por lá é de 15, máxima de 22, tempo fechado. Paranaíba, mínima de 15, máxima de 23 graus, nublado também por lá. Inocência, a mínima por lá é 14 e máxima de 21 graus. Essas são as temperaturas, então, para amanhã, terça-feira, aqui em Três Lagoas e nas demais cidades da região leste. Israel Espíndola. E a gente continua falando do tempo, que olha, pode preparar os agasalhos, porque o frio voltou e voltou com força. Vocês viram a para amanhã, né? Mínima de 12, 13 graus. Na quarta-feira, mínima de 10 graus. Quinta-feira é feriado, inclusive, vai ser gelado. Até terça-feira que vem, da outra semana, tem aí essa onda de frio que passa por Mato Grosso do Sul. Inclusive, fez cair a primeira chuva aqui em Três Lagoas, diminuindo ainda mais a temperatura. Ontem foi chuvoso o dia todo. Acompanhe a reportagem do Sidney Cardoso. Depois de dias de muito calor e estiagem, Mato Grosso do Sul volta a registrar chuvas e queda na temperatura. Quem mora em Três Lagoas já começou a sentir as mudanças dessa frente fria. A tendência é que nos próximos dias haja variação de umidade e muita nebulosidade na região. A auxiliar de cozinha Mara Camargo adorou essa notícia e conta que com o clima friozinho é bem melhor para realizar diversas atividades no dia a dia. Gosto do frio, porque a gente só pode tomar um banhozinho cedo, você não vai suar, você pode passar uma maquiagem, você está leve. Agora, no calor, rapidinho você já tá suando, a maquiagem já tá. E você vai ficar tranquila, não vai ter aquele suorzinho, né? Pode dançar um baile e não vai ter problema. O vendedor Mauro Augusto também comemora a chegada do frio em Três Lagoas e conta que o frio não inibe as pessoas de irem às compras. Tava muito quente, né? Graças a Deus tá vindo aí esse clima mais ameno. Inclusive aqui para as vendas aqui no varejo vai ser muito bom, né? A gente tem aquecedor para vender lá na loja. E começando também a exposição, né? O pessoal gosta bastante, tá colocando bota, tá colocando essas roupas aí de frio. A alerta é que as pessoas preparem seus agasalhos, porque o frio deve se intensificar em Três Lagoas a partir dessa segunda-feira. Entre terça e quarta, os termômetros devem registrar 10 graus. Nessa semana, todo o estado tem previsão de forte frio. A explicação é um ciclone no Rio Grande do Sul e zona de baixa pressão no Paraguai, que vão causar mudanças no estado. Essa frente fria entrou de sul a sudoeste do estado, gerando chuvas, como explica o meteorologista Vinícius Spelling. Porque no dia 27 de maio, na região sul do estado, na região sul do Brasil, vai se formar uma nova frente fria. Então essa frente fria ela passa muito rápida sobre o Rio Grande do Sul e Santa Catarina, vai para o oceano, entre os dias 27 e 28. Só que ela reforça um novo pulso de ar frio em direção ao Mato Grosso do Sul. E nos dias 28 e 29 de maio, a gente espera então ter as menores temperaturas mínimas do ano, né, associadas também a essa intensa frente fria. Segundo a previsão meteorológica, os termômetros voltam a subir a partir de quarta-feira, mas sem aquele calorão que estava fazendo, como destaca o meteorologista. Então essa frente fria ela vai atuar em todo o Mato Grosso do Sul, né, dando um alívio aí para as altas temperaturas e o tempo seco que a população vinha sentindo e sofrendo isso ao longo dos últimos dias. Então essa chuva com esse frio acaba trazendo um alívio, né, para a população, mas que também temos que destacar, né, que vai ser um frio intenso e também temos alguns cuidados
que a gente sempre se preocupa, né, com essas ondas de frio, principalmente com as pessoas mais necessitadas. O prognóstico informa que em maio a chuva em Três Lagoas ficou abaixo do esperado, que era 60 milímetros para o mês. A primeira chuva neste mês ocorreu na última sexta-feira, que foi abaixo de 0,5 milímetro, a menos significativa da região. Pois bem, ansioso para a chegada dessa chuva, aliviou, né, a umidade relativa do ar, mas junto veio o frio. Ainda bem que é uma semana de frio, né, gente? A mudar um pouco o clima. Mari Verdan. E aquele recado especial para você? Pois é, chegou a hora de falar de rede de postos Sete Mares, com 4 postos aqui em Três Lagoas para melhor atender você. Maresias, Maré, Atlantique e Sete Mares. Um em cada ponta da cidade para que você possa passar ali, abastecer o seu carro, fazer as suas compras na conveniência e também contar com aquele apoio da equipe, né? Eu sempre falo aqui que principalmente a mulherada que precisa fazer a calibração dos pneus, toda a equipe da rede de postos Sete Mares está lá pronta para te atender. Sem contar com a troca de óleo, né? A lavagem dos vidros, aí às vezes você está na correria, vai pegar a estrada, passa em uma da rede de postos Sete Mares, que eu tenho certeza que você será bem atendido e ainda vai abastecer seu carro com um combustível de qualidade. Rede de postos Sete Mares, aqui em Três Lagoas. Israel Espíndola. Vamos até Campo Grande com Gerson Wassoff, nessa manhã gelada aqui em Três Lagoas. Vamos saber se lá na capital também houve essa mudança. É claro que houve essa mudança, mas a gente aciona ele, Gerson Wassoff. Gerson, muito bom dia. Primeiramente, né, vamos falar da prisão aí do presidente da Federação de Futebol do Mato Grosso do Sul, o Cesário, meu amigo. Como é que está aí o andamento dessa prisão aí? Pois é, Israel, bom dia para você, bom dia para todos aí em Três Lagoas, manhã gelada aqui em Campo Grande também, viu? Atualizando vocês então sobre essa primeira informação, né? A Justiça Desportiva, então, de Mato Grosso do Sul, solicitou o afastamento do cargo de presidente da Federação de Futebol de Mato Grosso do Sul, de Francisco Cesário de Oliveira, tá? Cesário está preso desde a semana passada, tá? Investigado aí, né, pelo GAECO, do Ministério Público Estadual, pelo envolvimento com um grupo criminoso que promove fraudes financeiras e corrupção também aqui dentro da Federação de Futebol do nosso estado. Então aí a Justiça Desportiva do Estado, né, o Tribunal de Justiça Desportiva de Mato Grosso do Sul, cobra da Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, a indicação de uma nomeação de um interventor, então, junto à Federação do Estado para ficar no lugar dele. Francisco Cesário, ele segue preso por tempo indeterminado, além dele, outras 6 pessoas também foram presas, apontadas aí por essa investigação do GAECO, e entre os envolvidos estão sobrinhos e também um irmão de Cesário, tá? O Tribunal de Justiça Desportiva determinou aí um prazo de 48 horas para manifestação da Federação de Futebol sobre a gestão da entidade, e nós também entramos em contato nesta manhã aqui com o advogado da Federação de Futebol, André Borges, e ele informou então que não representa mais a instituição. Então nós ainda não conseguimos contato com o novo representante legal da defesa da instituição e a gente segue acompanhando todo esse caso aqui em Campo Grande, Israel. Que coisa, hein? Anos e anos, Cesário, à frente da Federação de Futebol. Muitas pessoas falavam aí desses esquemas. Enfim, chegou aí a hora de comprovar, né? Investigar para saber aí realmente se há o envolvimento. Muito bem, rapaz. E essa história do avião aí do Jades e Jades, esse acidente, a dupla estava dentro do avião, ou Gerson? Não estavam, Israel, apesar disso, só estava o piloto, ocorreu tudo bem durante o pouso, então mesmo se eles estivessem, né, teria ocorrido tudo bem com eles também, mas o susto foi grande, infelizmente eles não estavam na aeronave, eles não estão nem aqui no estado, eles estão lá em São Paulo,
Então eles tinham um show marcado lá em São Paulo, então eles estavam por lá, né? Então essas são as informações que nós temos. Uma aeronave, então, só atualizando todo mundo aí, pertencente à dupla, né, Jads e Jadson, acabou aí realizando um pouso forçado na tarde de sábado aqui em Campo Grande, lá no aeroporto Santa Maria, tá? O avião, com capacidade para transportar 6 pessoas, aterrissou com o trem de pouso recolhido. Então ele aterrissou aí na palavra popular, ele aterrissou de barriga. Então ele não teve esse trem de pouso ejetado. Esse foi o problema detectado. Ainda não sabem qual o motivo desse problema, mas foi então um pouso forçado, tá? Durante o pouso de emergência, a aeronave ali, ela se arrastou pela pista, né? Gerando aí muitas faíscas e também danificando até a pista do aeroporto. O piloto conseguiu manter ainda o controle da nave, somente ele estava na aeronave. Ele entrou em contato com a dupla Jads e Jadson, indicando o ocorrido. A dupla se manifestou nas redes sociais, dizendo que não estavam na aeronave, dizendo que foi um grande susto e que, graças a Deus, isso ficou só nos danos ali materiais, né? Mas não ocorreu nada com o piloto também. A dupla sertaneja teve um show em São Paulo, então agora eles seguem de volta para Mato Grosso do Sul, e conforme registro da Agência Nacional de Aviação Civil, o avião estava em situação regular de aeronavegabilidade. Então só tem que ver o que causou realmente essa pane no sistema aí, qual foi o motivo, né, desse trem de pouso não ser ejetado quando deveria ter sido, Israel. Pois, hein, rapaz, que susto. Não passou aí o piloto aí da aeronave da dupla Jads e Jadson. Agora sim, meu amigo, vamos falar aí do tempo, porque pelas vestimentas sua e da nossa querida Karina mais ao fundo ali, a gente percebe, né, que o frio aí também por aí chegou. Qual que foi a temperatura mínima aí para Campo Grande e a máxima para hoje, Gerson? Olha, a mínima aqui para Campo Grande hoje, Zé, foi uma das mais... das mínimas menores já registradas aqui em Campo Grande nessas últimas semanas que a gente vem acompanhando. A gente teve aí, né, falando sobre isso na sexta-feira, dizendo que a máxima de um dia era a mínima de outra. Antigamente aqui a máxima em Campo Grande era de 22 graus na sexta-feira, hoje a máxima é de 19 e a mínima, que nós estávamos acostumados aí a ser na casa de 12 a 14 graus, hoje a mínima aqui em Campo Grande é de 9 graus. Então a gente está enfrentando ainda um frio muito grande. Durante esse final de semana esteve muito frio aqui em Campo Grande, e agora a expectativa aí é que essa temperatura perdure também pelos próximos dias, tá? A previsão aqui, não só para Campo Grande, mas para também grande parte de Mato Grosso do Sul, é uma alta nebulosidade e também baixas temperaturas. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, os valores da umidade relativa do ar estarão altos, principalmente no sul do estado. E aqui em Campo Grande, a umidade também está bem alta. Nesses últimos dias aí, a gente teve uma umidade alta de 60% a 100% de umidade do ar. Daí é pelo menos uma notícia boa no meio desse frio, no meio das baixas temperaturas. Para quem não gosta muito do frio, pelo menos essa umidade vem aí amenizando, né, essa temperatura para nós, porque nós tivemos aí alguns meses, algumas semanas de baixa umidade, de grandes temperaturas, e agora com esse frio, pelo menos, nós estamos tendo essa perspectiva por aqui. A máxima para hoje, como eu disse, é de 19 graus, mínima de 9 graus, e isso também vai perdurar amanhã e também até o final de semana. A gente vem acompanhando toda essa situação. Amanhã a máxima é ainda menor, é de 18 graus, mínima também de 9 graus, então frio aqui na capital do estado, viu, Zé? Tá chovendo por aí nesse momento ou não? Oi, não escutei? Tá chovendo por aí agora neste momento ou não? Tá tempo só fechado? Nesse momento ainda não, mas nós temos previsão de chuva para hoje, viu? Nós temos a previsão de chuva a partir ali da tarde, das 3 horas da tarde. A gente deve ter uma chuvinha aqui na capital. A umidade do ar está muito grande por aqui hoje, de 80% a 100%. Nós vamos ter uma chuva hoje e também é esperada chuva amanhã. Muito bem, seu Gerson. Obrigado pela sua participação. Se agasalhe bem, proteja a garganta, porque amanhã o senhor volta, né, aqui no TVC, e vem dar desculpa, estou com dor de garganta. Sai no relento, repórter de rua é assim, enfrenta todas as intempéries do tempo, mas precisa se proteger. Uma ótima tarde, Gerson, e até amanhã. Obrigado, Israel, se cuidem por aí também, e até amanhã. Muito bem, agora chegou a hora da dona Mari Verdun trazer aquele recadinho especial para você.
Chegou a hora de recado especial e chegou a sua vez de ter a experiência Claro Fibra com uma oferta imperdível. São 500 mega com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. É isso mesmo que você ouviu. 500 mega com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês. É sua oportunidade. Você não gosta de oportunidade? É a sua oportunidade de ter a banda larga mais rápida e a rede de Wi-Fi mais estável do Brasil. E ainda curtir a maior plataforma brasileira de streaming. Então corre e aproveita essa oferta imperdível. São 500 mega com Globoplay por apenas R$ 59,90 por mês nos três primeiros meses. Você não vai ficar de fora dessa, né? Pega o seu telefone e ligue agora mesmo para 0800-720-1234 ou acesse claro.com.br. Vem para Claro fazer o seu Multiclaro, porque você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Israel Espíndola. Muito bem, vamos falar agora sobre educação. A alfabetização em Três Lagoas tem conquistado resultados positivos. Dados do IBGE apontam que o município tem o terceiro melhor índice no estado. Apesar disso, especialistas ainda avaliam que a educação alfabetizadora precisa de maiores avanços. A reportagem é do Emerson William. O IBGE divulgou recentemente os dados sobre o índice de alfabetização no Brasil. O mapeamento é resultado da coleta realizada pelo Censo no ano de 2022. O estado de Mato Grosso do Sul tem 94% da população alfabetizada e é o sétimo do país com o maior índice no ranking. O município de Três Lagoas está acima da média estadual e tem mais de 96% da população acima de 15 anos alfabetizada. Na faixa etária entre 15 e 34 anos, este índice sobe para 99%. Para a secretária de Educação, Ângela Brito, este é um resultado de investimentos realizados na educação pública durante os 8 anos da gestão atual. A gente fica muito feliz porque o investimento que tem sido feito, principalmente com aqueles que mais precisam, tem reverberado para nós em qualidade de ensino. Né? Vocês terão agora, dia 18 de junho, sai o resultado do Saeb, a gente avançou em relação ao passado, né? A questão da nossa alfabetização também, Três Lagoas vem aí provando que o índice de alfabetização melhorou, nós somos a cidade do Mato Grosso do Sul, a terceira com maior índice de alfabetizados, isso é muito bom, é sinal de que a escola ali na ponta, fundamental, tem feito a diferença. Conforme detalha o plano plurianual, até o ano de 2025, a Prefeitura de Três Lagoas pretende investir R$ 493 milhões de reais no ensino fundamental. Os dados do censo apontam que a população mais velha é a que menos tem acesso à alfabetização no município. A faixa etária acima dos 80 anos é a que corresponde ao menor índice. Apenas 75% estão alfabetizados. Mas estas pessoas ainda podem aprender a ler e escrever por programas que são ofertados gratuitamente pelo governo do estado, como detalha a coordenadora regional de educação, Marisete Bazé. E nós temos aqueles que já estão na fase adulta, como você falou, que precisa arrumar um emprego e não tem nada. Às vezes sabe até ler e escrever, mas ele não tem a certificação. Então a gente encaminha. Nós temos a escola Edivard, o EJA e a AD, né? E temos também o presencial. E essas pessoas podem estar assim, procurando. Todos que vieram aqui a gente encaminhou, né? E nós temos aqueles casos que a pessoa não sabe ler nem escrever, né? Nós temos. E aí a gente encontra parceiros para ser professores voluntários, para que essa pessoa possa ser ajudada, a gente inscreve ela no EJA e ele pode ter sua certificação, né? Às vezes numa única vez ou às vezes parcial, né? A gente tem acompanhado, tem conseguido isso. A educação de jovens e adultos realizada à distância ainda está com vagas abertas. Os interessados podem buscar as escolas Edivardes Correia ou a João Tomes para fazer a inscrição. Para a professora e pesquisadora em alfabetização, Regina Souza, que atua no curso de Pedagogia da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, apesar dos números serem positivos, o processo de alfabetização no Brasil ainda precisa de mais avanços.
Porque a alfabetização, vou dizer especificamente do processo de alfabetização. O que é essa alfabetização? Nós passamos por um processo histórico de desenvolvimento cultural. E aprender a escrever é um deles. Aprender a escrever não é natural, ele é cultural, né? Ele vem desse processo que é humano. Só o ser humano sabe ler e escrever. E desse processo, nós precisamos entender que essa alfabetização precisa ser viva, significativa, humanizadora, discursiva e dialógica. E como eu faço isso? Numa alfabetização real. Eu preciso ensinar a ler e escrever a vida real, não a vida fictícia. Ou aquele processo que nós, que eu tive a minha alfabetização lá na década de 70, fazendo ba, be, bi, bo, bu, la, le, li, lo, lu. Hoje, as pesquisas já mostram para a gente, já há algum tempo, a década de 80, tivemos Emília Ferreiro, 90, nós viemos com Vygotsky, que a gente trabalha, né? Eu trabalho com a perspectiva vygotskiana, que a gente não aprende a ler, a escrever pela letra. Então, eu não aprendo a escrever pelo A, B, C, D, ou B mais A, B, mas eu aprendo a escrever pelo significado. A professora destaca que é necessária uma formação cultural dos professores que atuam na alfabetização das crianças e que essa formação deve passar pela realidade do cotidiano destes alunos para que possam vivenciar um aprendizado que mais condiz com a realidade de cada um. Nós chamamos disso, nós trabalhamos as vivências, né? A situação real do desenvolvimento da criança. Porque é essa situação real que vai mostrar para a criança a necessidade que ela tem. Então, a necessidade que ela tem do registro, porque a escrita nasce na humanidade pela necessidade do homem primitivo em deixar registrado nas cavernas, nas árvores, né? E é a mesma coisa com a criança, ela tem que ter necessidade de registrar. Ela não tem que escrever porque alguém manda, porque isso, quando alguém manda, fica muito cansativo e exaustivo. Né? Agora, quando é alguma coisa que ele quer escrever, que ele quer registrar para mostrar, para deixar, para lembrar mais tarde, é essa a função da escrita. Os dados também refletem uma desigualdade no acesso à escrita e leitura. Dos 3% não alfabetizados, a maioria são mulheres, idosos e a população que auto se declara preta no município. Para Regina, o fato se agrava devido a uma falha de investimentos, que gera consequências graves para a estrutura social do país. Uma parcela trabalhadora, né? Uma parcela que tinha que, ele tinha que escolher, ou ele come, ou ele se sustenta, ou ele vai para a escola. E nesse processo, ele teve que escolher trabalhar. Só que mais tarde, o próprio Estado oferece essa oportunidade para ele. Nos últimos anos, a gente teve uma parada no incentivo à educação de jovens e adultos. Né? Nós estamos aí sem salas de educação de jovens e adultos. O governo agora, no final do ano passado, ele já organizou, o novo governo, com projetos para educação do campo, porque também se dá lá no campo, essas pessoas mais idosas estão também no campo e que tem um índice bem baixo de escolarização. A quilombola, né, nas comunidades quilombolas, são esses espaços onde a escola ela acaba sendo uma segunda opção, porque eles precisam ter a primeira opção, é se sustentar. Muito importante a alfabetização. Exatamente. Vamos? De Márrica? Não, de novo não, Israel. No queres Márrica? No, ninguém. Transformar essa chave em duas? No. Preste atenção? Não. Adiantou. Mari, verdade. Você, como assistente de mágico, não podia falar assim. Ah, é? Tem que ficar assim, ó. Vamos, de mágica. Tá, mas eu não sou assistente de mágico. O que você é? Você é mágico? Oi, eu sou mágico. Ah, então tá bom, não sabia. Eu sou mágico. Preste atenção. Faz então, vai. Essa Mari Verdão corta o barato de tudo, né? Faz, preste atenção. Então. La mágica acontecer. Temos uma chave. Uma chave. Uma chave. Veja, uma chave. Segure que a mágica vai acontecer. A mágica vai acontecer. Como que é a palavra-chave? Pirim-pim-pim? Pirim-pim-pim. Pirim-pim-pim. Ó! Ó! Não acredito! Duas, mas apenas uma
vai abrir a sua casa dos sonhos. Quero saber se você já está participando, porque olha, sexta-feira teve sorteio, teve, né, Israel? Teve sorteio, aqui ó. Exatamente. Se você perdeu o sorteio, não tem problema. Você pode conferir lá no nosso portal RCN67 o nome de todos os selecionados para a nossa próxima gincana. Ou também você pode assistir na nossa live que fica salva lá no Facebook. Se você prefere assistir, tá tudo salvo lá no Facebook. Tá tudo salvo. Agora tem gente que ainda pergunta, mas que loja eu vou comprar para poder participar? Acesse o portal RCN67. Vá lá na aba lá que vai estar esse banner aqui, esse fly aqui, ó. Ó, essa arte aí. Maravilhosa. Ei, Marverde, até que enfim, ó, aqui, ó. Ó. E aí vai estar a lista de empresas atualizadas para você fazer suas compras, para você comprar o salgado, para abastecer o carro, para arrumar seu óculos. Enfim, comprou. No ato do pagamento, você pega o seu celular, aponta para o QR Code, faz o seu cadastro, ponto. Exato. É só isso. Só aí é isso. Torcer que na sexta-feira, neste programaço, a gente vai selecionar as pessoas. Certo? Exato. Se você tá na correria, não acessou ainda o portal RCN67, está no centro de Três Lagoas, onde você ver essa arte onde aqui que o Israel falou, pode entrar, pode fazer as suas compras e pedir o QR Code para você participar. Tá bom? Boa sorte para você que ainda não está participando, para você que já está participando, já foi selecionado e está comprando ainda mais nas outras empresas para ter mais chances, boa sorte para você também. E olha, tem um grupo do WhatsApp bombando que a gente pode falar todas as informações, inclusive de sorteio de prêmios para baixar essa ansiedade aí para outubro, que se bem, né, Israel, que a gente está em junho. Julho, agosto, setembro, outubro. Falta só 4 meses pra gente fazer a entrega pra você dessa casa. E os 4 meses já. Exatamente, Israel. Meu pai do céu. Corra e participe. Essa sexta-feira vai ter muita gente prolongando, né? Isso, feriado. Mas vai ter sorteio também. Não tem problema, vai ter sorteio. Bom que você estiver em casa, você acompanha aqui, ao vivaço. Exatamente. E é claro que as pessoas que foram sorteadas, a nossa equipe de produção vai entrar em contato com vocês na semana que vem, porque dia 8 de junho, lá no ginásio Eduardo Milanes, conhecido também como Ginásio da Lagoa Maior, teremos a nossa gincana. Exatamente. A quarta. E você que já está com o pezinho dentro lá em outubro, eu tenho certeza que você está felizaço, né? Uma mega chance de você ter a sua casa própria. Se você já tem uma, pode colocar essa de aluguel ou pode morar nessa que vai estar novinha, impecável, e colocar a sua casa que você reside hoje em aluguel. Enfim, todo mundo pode participar. O que não pode é deixar de concorrer a esse presentaço, gente. É uma casa. Uma casa mobiliada com internet da DMS Fibra e também energia solar da Ener 3. Energia para todo sempre, né? Lembrando que a internet de graça é por um ano, hein? Um ano. Um ano de graça. Depois você vai fazer um plano super acessível com eles e vai garantir a melhor internet de Três Lagoas. É isso mesmo. Muito bem, agora eu vou fazer a mágica para voltar a ser uma chave. Preste gente, ele adorou atenção. Ser mágico. Preste eu acho que em outras atenção. Vidas ele era mágico. Preste bem atenção. Devagar, Maristela Verdã. Não estraga a mágica, Mari Verdã. Vai, vamos o público de novo. De casa. Preste atenção agora. Então, duas chaves. Vamos transformar em uma chave. Essa chave vai entrando. Vai entrando. Força, Mari Verdã. Força, Mari. Ah, eu não podia mexer. Agora eu tenho que mexer. Mari Verdã. Uma chave. Você gostou? Arrasta pra cima. Deixa o like e a gente volta já com pulseira de prata. É já já. Yes Cosmetics, a marca brasileira que revolucionou o mercado de perfumaria e cosméticos e tem mais de 130 unidades pelo Brasil, agora está pertinho de você. Com linha própria, mais de 200 produtos e 100% vegana, a Yes Cosmetics oferece o que há de melhor em perfumaria, skincare e maquiagens. Visite-nos no Shopping Três Lagoas e sinta de perto essa nova experiência de cuidado e bem-estar. Acompanhe as novidades no nosso Instagram, @yes.shoppingtreslagoas.
Bem-vindo à Alea Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até R$53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Alea. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Alea Casa com seus sonhos. Mês das Mães no Instituto Visão Solidária. Adquira uma lente multifocal Clean Vision 4K e ganhe de presente um elegante óculos de sol. Preço único nas armações por R$ 49,99 na compra do óculos completo. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de maio de 2024. Consulte o regulamento. Arraiá das Lojas G. A festa mais animada do ano chegou! Chapéu diversos modelos a partir de R$ 9,99. Fantasia junina vestido infantil do P ao GG, só R$ 49,99. Moldura junina para fotos, apenas R$ 54,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Arraiá de ofertas Lojas G. A gigante do seu lar. A gigante do seu lar. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mini Loving Care, R$ 9,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. A premiação do MSK é exclusiva para a nossa região. E comprando, você ajuda o Hospital do Amor de Campo Grande. Ué, MSK na porta de casa? É, e você pode pagar no Pix até o sábado, às 22h50, e concorrer a um carro zerinho, mais R$15 mil. Um carro zerinho? E é só R$10? Acho que eu tô com sorte, hein? No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteio, os R$10 mil em cada. No terceiro sorteio, R$15 mil. E no quarto sorteio, um Onix Hatch. MSK, me ajude e concorra! Tá na hora do Pulseira de Prata. Muito bem. Estamos de volta com o TVC Agora. E neste quadro, neste bloco, o Pulseira de Prata com as ocorrências policiais. Policiais militares do batalhão aqui, do 2º Batalhão, né? Na verdade, desculpa, os policiais militares do Batalhão de Policiamento Rodoviário, prenderam dois homens que tentavam fugir com uma caminhonete carregada aí com uma novilha abatida. Sabe qual é o nome desse crime? Abigeato. Alfredo Neto, ao vivo comigo, direto das ruas de Três Lagoas. Ei, Alfredo, hein? Com o preço da carne, vamos ali no descampado matar um boizinho e a gente leva para casa. Não pode, né, Alfredo? É crime. E aí, meu amigo? Vai para trás das grades. Conta para a gente esse caso. É, Israel, cancela o churrasco. Assim foi para dois homens que foram presos em flagrante na noite de sábado, aí já quase virando para a madrugada de domingo, após serem flagrados por policiais militares rodoviários do Batalhão de Policiamento Rodoviário Estadual. Os militares faziam fiscalização na MS-112, que faz a ligação entre Três Lagoas e Selvíria, e Inocência, perdão, quando avistaram a picape Ranger em alta velocidade no sentido Três Lagoas.
os policiais estranharam a movimentação. Foi feito um acompanhamento tático, dando sinais sonoros para que a dupla parasse a caminhonete, mas por cerca de 1 quilômetro eles tentaram fugir, até que não conseguiu, e fizeram ali a parada e foram rendidos pelos militares. Durante a busca na carroceria que estava ali encoberta com uma lona, os policiais encontraram uma novilha que já havia sido abatida e esquartejada ali, tirada as partes dela para depois ser desossada aqui na cidade. Um homem de 38 anos e o outro de 42 relataram aos policiais que teriam invadido uma fazenda na região da divisa entre Três Lagoas e Inocência, no limite de município, e ali abatido uma novilha, e essa novilha seria desossada em Três Lagoas, onde eles ficariam com parte da carne e o restante tentariam vender aí para fazer um dinheiro. Dupla essa que foi presa, e durante o prestamento ali de depoimento deles, a vítima, que tem uma propriedade rural às margens da MS-112, compareceu na delegacia, reconheceu o animal como sendo dele, e o boletim de ocorrência foi feito ali por abigeato, e essa dupla foi presa em flagrante. E lembrando que carne como essa, geralmente aí, Israel, o pessoal tem a mania de tirar um pouco ali os cortes mais nobres para si e o restante vender no mercado irregular aí para poder fazer um dinheiro, o que também pode caracterizar, caso a promotoria entender, como crime de saúde pública, Israel. Pois é, Alfredo, que rapaz. Daqui a pouco você volta, Alfredo, para falar para a gente aí de mais um homicídio, porque agora a dona Mari Verdan tem uma dica especial de economia. Olha só, nós estamos no mês de maio, o Dia das Mães já passou, né? A gente está na expectativa também do Dia dos Namorados, mas a pergunta que não quer calar é onde serão as festas juninas e julinas que estão por vir. E olha, aqui na Loja G, sério, gente, é um arraiá de ofertas que você precisa conhecer. Olha só. Arraiá das Lojas G, a festa mais animada do ano chegou! Chapéu diversos modelos a partir de R$ 9,99. Fantasia junina vestido infantil do P ao GG, só R$ 49,99. Moldura junina para fotos, apenas R$ 54,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Arraiá de ofertas Lojas G, a gigante do seu lar. A gigante do seu lar. É o arraiá de ofertas da Loja G. Lembrando que não tem nadica de nada de juros em 12 vezes nos cartões. Então você pode ir lá, atenção pais, tá chegando aí as festas das escolas, pode comprar o traje do seu filho, da sua filha e dividir em até 12 vezes sem juros. Agora, se você também tem uma festa para ir, você vê o quanto de doce que tem lá para você levar, né? Tudo, gente, tudo que você encontra, tudo que você precisa para um arraiá é aqui na Loja G com um arraiá de ofertas. Israel Espíndola. Muito bem, dona Mari, vamos falar novamente dos casos de violência, porque no final da noite de sábado, já entrando a madrugada de domingo, a PRF apreendeu aí 5,2 quilos de maconha em um ônibus que fazia a linha Campo Grande, São Paulo. Dentro deste ônibus, levando a droga, um curumbaense que seguiria para a capital paulista com desculpa de comprar roupas no Brás. Muito bem, Alfredo Neto, mais aí um entorpecente foi apreendido. Conta pra gente, por favor. É, Israel, o homem que já cumpriu pena por tráfico de drogas foi flagrado em 2022 carregando entorpecentes dentro de um ônibus no mesmo modo operante. Tentou ali dar uma desculpa para os policiais rodoviários federais que faziam a fiscalização de rotina, abordaram esse ônibus que fazia o itinerário Campo Grande, São Paulo. Dentro do veículo, começaram a checar ali os passageiros e esse homem de 41 anos disse que estaria indo até São Paulo, no Brás, fazer a compra de roupas para revender em Corumbá, na cidade natal dele. Questionado se o mesmo teria passagens pela polícia, não teve como correr porque a checagem da polícia nunca falha, o mesmo confirmou que teria cumprido pena em 2022 após ser flagrado trazendo drogas de Ponta Porã para o interior paulista, aonde ele teria ficado preso e estaria em livramento condicional acompanhando o processo em liberdade. Achando estranha a situação, os policiais começaram então a fazer uma verificação mais minuciosa e na bolsa desse homem que estava embaixo do banco dele, da poltrona dele, os policiais encontraram 3 tabletes de maconha.
Na mochila que ele carregava estava no bagageiro do ônibus, havia mais alguns tabletes de entorpecente, o que totalizou 5 kg e 200 gramas. Questionado sobre o entorpecente, o homem disse que teria pego a droga em Campo Grande, levaria até a capital paulista, onde no momento da entrega ele receberia um valor aí pelo trabalho de mula levando essa droga. Mas não quis dizer quem seria o contratante e o destinatário desse entorpecente. O homem recebeu voz de prisão, foi levado para a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foi autuado em flagrante e segue preso no Presídio de Segurança Média de Três Lagoas. Polícia Rodoviária Federal S, Israel, que também pegou um outro tráfico de drogas, só que dessa vez em Água Clara, ocorrência que está em andamento, e logo mais teremos a atualização desse novo tráfico de drogas pego pela PRF na BR-262, no site RCN67 JP News, logo mais à tarde, assim que o boletim de ocorrência for liberado, Israel. Ô Alfredo, não está aqui no nosso roteiro, mas queria que você desse mais um pouco mais de detalhes aí da morte do Beterraba, rapaz, porque foi o terceiro final de semana aqui em Três Lagoas que registrou homicídio. É, Israel, infelizmente tivemos aí o terceiro final de semana com morte, o terceiro final de semana com uma pessoa executada em Três Lagoas. Desta vez, o Beterraba, como era conhecido, o Dreyson Maciel Barrios, que tinha 43 anos, foi morto dentro da casa dele, na rua Benedito Soares da Mota, ali no, na divisa entre os bairros São Jorge e também ali o Jardim Angélica, onde ele acabou sendo surpreendido dentro da residência por dois homens que teriam arrombado a porta. Perguntado para ele sobre uma terceira pessoa, ele, ao ser questionado sobre essa pessoa, foi executado com vários disparos de arma de fogo. Perguntado ali para os policiais e para o médico do SAMU quantos disparos teriam acertado a vítima, as primeiras informações seriam de que 7 disparos teriam perfurado o corpo de Dreyson. Agora a polícia civil investiga o caso na tentativa de identificar os partícipes desse caso de homicídio registrado no sábado à noite. Um nome de um suspeito foi aventado, mas ainda é um trabalho investigativo que vai fazer aí o levantamento das informações, se consta ou não. No momento dos fatos, Israel, as pessoas disseram para os policiais que dois homens teriam chegado numa moto, ido até o interior da residência, arrombado a porta e disparado contra a vítima que estava jantando. Uma outra pessoa que estava do lado de fora disse aos policiais que teria visto um veículo parando na frente da residência, 3 pessoas descerem, 2 homens encapuzados e 1 sem capuz, um deles ficar dando guarida do lado de fora, observando a movimentação enquanto a dupla entrou dentro da residência e disparou contra a vítima, que foi executada. Executada porque um dos tiros foi certeiro na cabeça para acabar, liquidar com a vida de Dreyson, que não teve chance de resgate, acabou morrendo ali na residência, na frente do filho e da esposa. Agora é o SIG, Setor de Investigações Gerais, que vai investigar o caso, vai tentar descobrir a motivação do crime e tentar prender aí os autores, levar à justiça os responsáveis por esse crime de execução registrado nesse final de semana em Três Lagoas, Israel. Pois é, Alfredo, enquanto você estava relatando aí os fatos, como ele aconteceu, a gente estava acompanhando pelas imagens e também qual você fez. Agora, o Beterraba, ou o Dreyson, ele tinha passagem na polícia, ou, Alfredo, já se sabe isso ou não? Tinha passagem por tráfico, posse de entorpecente para o consumo, tinha também ali por resistência, auto de resistência à prisão, furtos, entre outros crimes a qual ele estava sendo investigado, teria sido apontado pela Polícia Civil e também já teria cumprido pena. Não temos informação, Israel, se estava respondendo atualmente a algum crime, mas a ficha corrida dele de crimes anteriores é um pouco extensa, tem sim alguns registros policiais e que chama a atenção aí da polícia. E a polícia agora tenta saber se algum desses casos do passado de Dreyson teria a ver com a situação atual a qual levou a ele a ser executado dentro da própria residência, na frente do filho e da esposa, Israel. Tá certo, Alfredo, muito obrigado pela sua participação. Alfredo Neto trazendo as informações do setor policial. Novamente, repetindo aqui, tá? Terceiro final de semana com homicídio aqui em Três Lagoas. É, meu amigo, o negócio não tá fácil não, viu? Vem pra cá.
Vamos falar de promoção, dona Mari Verdão. Vamos, porque dia 31 tem sorteio para o pessoal que está participando lá do nosso grupo do WhatsApp. Gente, é muito importante que vocês estejam por lá, porque tem informação da promoção A Casa dos Sonhos e também da Família Tudo. Eu sei que está todo mundo ansioso, né, Israel, pela casa, mas tem prêmios para vocês acalmarem essa ansiedade aí através dessa promoção aqui, que é Família Tudo. E essa é muito prático. Diga. 35097500. Você vai salvar e mandar a palavra tudo. Mas o sorteio, que acontece apenas no grupo do Facebook, você vai lá no portal RCN67, clica lá na promoção e lá vai ter o link diretamente para você participar desse grupo. Então, um sorteio é só para quem estiver no grupo do WhatsApp. Dia 31 de maio serão sorteados 5 ingressos do Aqualinda e 5 ingressos do cinema para você ir com a família toda. Que legal, hein? Tá frio, você segura o ingresso do Aqualinda, deixa esquentar pra ir lá. Agora o cineminha já cai bem. Ah, o cineminha nesse friozinho, a gente pensa em tudo, né? A gente pensa no calor, pensa no friozinho, pensa em você e na sua família. E então por participe. Exatamente. E por falar em família, vamos pra família do Facebook. Olha, saber quem está conosco aí, acompanhando, mandando recado nesta manhã gelada aqui em Três Lagoas. Será que o pessoal tá com frio hoje, Israel? Será? Será que tá com os dedinhos congelados? facebook.com/jpnews, facebook.com/culturatvc na tela, pra gente saber. Vamos saber quem estará participando. JP News, olha, Maria Santos, bom dia, Israel e Mário, uma abençoada semana para vocês. Pra nós todos. Maria, amém. Beijo, muito obrigada, viu? A Simone Lúcio Sampaio está aqui conosco, como sempre, né? O Odilon também está mandando bom dia aqui, Odilon bom e Josiane. Olha a nossa live aí acontecendo. Na Cultura. Cultura TVC. Ribamar. Mandando lá aquele da capital, abraço. Né? O nosso amigo do Uruguai mandando boa tarde pra muito gente. Bem. Um abraço pra você também. O que mais? Pode subir, diretor. A Sueli Fernandes também, um beijo. Ótimo dia pra você, Sueli. A Creonice Gregório, bom dia, Mari Israel. Amo este programa. Amo este programa. Deus abençoe vocês. Muito obrigada. Amém. Beijo. Patrícia Pereira, bom dia. Patrícia do Jardim Alvorada, ligadinha no TVC. Obrigado, Patrícia. Patrícia, um beijo pra você. Daqui a pouquinho eu mostro a nossa foto. Eu estava fazendo a visita lá no Eldorado Brasil, né? A visita da família. E a Patrícia estava lá com a família dela também. Muito obrigada pelo carinho, viu, Patrícia? Obrigado. A Evelyn Faria Celestino também mandando um bom dia. O Alexandre Garcia lá do Paranapungá também, mandando um bom dia especial pra gente. Tô gostando de ver nessa manhã geladinha vocês aqui com a gente. Os dedinhos estão um pouco congelados, né? Mas dá pra mandar aquele recadinho, aquele boa tarde, uma ótima semana. Muito obrigada pra você que chega aqui hoje. Seja muito bem-vindo. E tem mais informações aqui daqui a pouquinho. Daqui a pouco vem TVC Emprego. Então já fique preparado aí com a caneta, o papel, o celular. Porque a gente tem 3 ofertas de emprego especial pra você, tá bom? Não saia daí. Ei, qual é o seu maior sonho? Eu quero um cantinho pra chamar de meu. Não quero mais me preocupar com o aluguel. Eu quero a chave da minha felicidade. Eu não quero perder essa oportunidade. Imagine você tendo a sua casa própria. Agora pare de sonhar e participe da maior promoção que Três Lagoas já viu. Estoque Materiais de Construção e Tintas Velutex apresentam Promoção Casa dos Sonhos, a casa dos meus sonhos. Compre nas empresas parceiras, preencha o cupom virtual e concorra a chaves que podem abrir a casa dos seus sonhos. Atenção para as empresas participantes: Casa das Cores, Rede de Postos Sete Mares, Instituto Visão Solidária, Casas Alea, Morena Mulher, Sicoob Metalcred, Leituga Saúde, Loteamento AT, Casa dos Sonhos, Grupo RCN.
Bem-vindo à Aleia Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até R$53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$47,99. Lenço umedecido Mini Loving Care, R$9,99. Ômega 3, R$25,99. Talco Anjinho, R$9,99. Pomada Milagrosa, R$28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Arraiá das Lojas G, a festa mais animada do ano chegou! Doce de abóbora só R$6,99. Marshmallow pipoca apenas R$6,99. Amendoim salgado japonês 500 gramas Dori por R$12,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem nada de juros nos cartões. Arraiá de ofertas Lojas G, a gigante do seu lar. A gigante do seu lar. Mês das Mães do Instituto Visão Solidária. Adquira uma lente multifocal Clean Vision 4K e ganhe de presente um elegante óculos de sol. Preço único nas armações por R$ 49,99 na compra do óculos completo. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato 208, Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Promoção válida para o mês de maio de 2024. Consulte o regulamento. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. A indústria de Mato Grosso do Sul é resiliente e se mantém cada vez mais firme a cada ano que passa, garantindo a renda de milhões de famílias sul-mato-grossenses. No dia 25 de maio, comemoramos o Dia da Indústria e o movimento feito no MS visa promover e fortalecer esse setor tão importante da nossa economia. Movimento feito no MS. Acreditar na indústria local é gerar oportunidades e desenvolvimento para todos. Indústria forte, Estado forte. Oferecimento Suzano. Nós plantamos o futuro. Movimento feito no MS. Uma iniciativa. Grupo RC. Juntos a gente faz a diferença. Agora tá na hora do TVC agora. Tá na hora do TVC emprego. TVC agora. Muito bem, tá tudo preparado aí para você anotar, não perder nada? Bom, se não tá, vai, corre lá, pega uma caneta, um papel, ou então pega o seu celular e já coloca na câmera, porque a partir de agora iremos ofertar oportunidades de emprego, isso, para você. E a primeira oportunidade é operador de empilhadeira. O salário, R$ 1.980. O telefone para o qual você vai mandar aí o seu contato, o seu currículo, na verdade, é 67 99882-6153, tá certo? 67 99882-6153. A empresa ainda oferece R$150 de vale-refeição, mais bonificação de R$100. Entre em contato se você é operador de empilhadeira, tem experiência, tá aí a oportunidade batendo a porta da sua casa. A segunda vaga para essa segunda-feira é de vendedor, isso mesmo. Se você é vendedor, tem conhecimento de peças de refrigeração automotiva. É bem específica essa vaga, hein? Salário, R$ 1.500. O telefone para o qual você vai mandar o seu currículo é o DDD 41 99762-0159. Preste bem atenção que o DDD é 41
99762-0159. Vendedor de peças de refrigeração automotiva. Atendimento de cliente via WhatsApp e também de balcão. A empresa ainda oferece vale refeição, vale alimentação, que vai dar em torno de R$ 1.200 por mês. É claro, também o plano de saúde e o plano odontológico. E fechando aí o nosso TVC Emprego desta segunda-feira, temos aí ajudante de estoque, salário R$ 1.412. O telefone para que você vai mandar o seu currículo é o 67-99-882-6153. 67-99-882-6153. Além do salário, a empresa ainda oferece o vale-refeição de R$ 150 e ajuda de custo no valor de R$ 100. Para você que vai se candidatar a uma dessas vagas, boa sorte, depois conta pra gente. Fiz, eu tava assistindo TVC Emprego, mandei meu currículo e graças a Deus estou empregado, que a gente quer festejar junto com você, tá bom? Mari Verdão. A indústria de Mato Grosso do Sul é resiliente, se mantém cada vez mais firme a cada ano que passa, garantindo a renda, né, de milhões de famílias sul-mato-grossenses. No dia 25 de maio, nós comemoramos o Dia da Indústria. E o movimento feito no MS visa promover e fortalecer esse setor tão importante da nossa economia. O movimento feito no MS acredita na indústria local, que é gerar oportunidades e desenvolvimento para todos. Indústria forte, Estado forte. Patrocínio Suzano, nós plantamos o futuro. Movimento feito no MS, uma iniciativa do Grupo RCN, porque juntos a gente faz a diferença. Israel Espíndola. Muito bem. Ajudar as crianças e adolescentes a escolher uma profissão é o objetivo de um programa social aqui em Três Lagoas. Vamos conhecer juntos. Olha, a missão, né, o objetivo principal do Comunidade Educa é transformação da vida de adolescentes e jovens, né, oferecendo para eles um suporte, né, um apoio para a transição que eles estão fazendo, né, alguns deles, ou que vão fazer num futuro próximo, para o mercado de trabalho. Então, esse é o objetivo principal do Comunidade Educa. E hoje, o que está sendo ofertado para esses jovens? No momento, nós temos turmas que estão fazendo cursos de tecnologia da informação, em parceria com a Fundação Bradesco. Eles fazem cursos de empreendedorismo na plataforma do Sebrae. Cursos de capacitação por meio de oficinas que estão sendo ofertadas, né, de marketing digital, que estão sendo ofertadas em parceria com os cursos de jornalismo e de publicidade da AEMES, né, que é o programa Conexão, e uma iniciativa também que se chama Guia dos Sonhos. E o que seria o Guia dos Sonhos? Bom, o nosso propósito, né, lógico, é a formação, a capacitação técnica desses adolescentes e jovens, que é claramente muito importante, mas o Educa, ele quer ir além, né? Ele quer ir além. Ele quer também trazer experiências, diferentes experiências para esses alunos, que também desenvolvam habilidades, por exemplo, comportamentais, habilidades socioemocionais ou relacionais, né? E o Guia dos Sonhos está dentro desse projeto maior, dessa ideia maior, mais ampla. Nesse momento do Guia dos Sonhos, as pessoas, né, algumas pessoas vêm falar sobre a sua trajetória profissional, né, sobre as suas experiências, para que eles possam, então, inspirar a trajetória desses jovens, né, para que ampliar então a visão dos espaços que eles podem ocupar, né, tanto profissional quanto pessoalmente. Então, assim, são trajetórias inspiradoras que podem guiar os sonhos desses alunos. Quem está nos assistindo e ficou interessado em trazer o filho, até mesmo o jovem que está nos assistindo, quer participar do Comunidade, como ele deve se inscrever? Ele pode se inscrever aqui, né? Pode visitar a gente, né? Todo mundo convidado, serão muito bem-vindos, né? Teremos muita satisfação em receber todo mundo. Ou também pode ser feito online.
tá? A gente pode mandar um link de inscrição. Depois, se vocês puderem fornecer, né, o contato da gente, essas inscrições podem ser feitas pela online. Bom, vale ressaltar que esses cursos é no contraturno da aula desses jovens. Exatamente, uma vez por semana, durante 3 horas e meia, no contraturno escolar. Gente, há mais de 25 anos no mercado de Três Lagoas, a Vidrobox é referência em vidros e esquadrias de alumínio com foco inabalável em produtos de qualidade e tecnologia de ponta. A Vidrobox mantém o padrão de excelência que supera suas expectativas. Cada projeto é tratado de forma personalizada, garantindo que as suas necessidades sejam atendidas com perfeição. Confie na Vidrobox para transformar seus ambientes com elegância e sofisticação. Passa lá na Vidrobox, fala com os vendedores, eles irão te auxiliar na escolha certa. Vidrobox fica ali na rua João Carrato, 1040. Pode passar lá, visita a Vidrobox, leva o seu projeto e descubra por que a Vidrobox é a escolha número 1 em vidros e esquadrias de alumínio. Vidrobox, qualidade e inovação em cada detalhe. Israel. Obrigado, Mari Verdun. Gente, as inscrições para o Enem começam hoje. Pode se inscrever todos os estudantes do ensino médio e pessoas acima de 18 anos que querem ingressar no ensino superior. A prova já tem data marcada e deve ocorrer em novembro. Confira na reportagem de Emerson William. Milhares de estudantes do ensino médio, especialmente quem está no terceiro ano, já estão se preparando para ingressar no ensino superior. Como é o caso de João Vitor, estudante da Escola Estadual Bom Jesus, em Três Lagoas. A unidade está com um projeto voltado para os alunos que vão realizar o Enem no final do ano. Para ele, é um estímulo a mais para conquistar a tão sonhada vaga na faculdade. Eu acho muito legal isso da escola estar ofertando esse curso a mais. Eu acho que a gente vai, com certeza, conseguir passar para o ensino superior com essa ajuda da escola. Tanto com a de casa, que muitas pessoas estudam em casa, tanto aqui na escola, com mais esse incentivo. O João já tem a certeza do que quer seguir. Quer cursar Direito na Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, em Três Lagoas, e se tornar delegado. Já a Vivian quer ir para fora e fazer Medicina na Universidade de São Paulo, a USP. Ela sabe que é um curso que exige bastante estudo, e por isso ela tem se preparado muito. Desde pequena, a família tem incentivado o caminho dos estudos. Meus tios, por parte de pai, eles sempre me empurraram para essa questão de me formar, de procurar entrar num curso de ensino superior, até porque na família do meu pai não tinha muita gente assim que formada, tanto é que os primeiros da família do meu pai foram os meus primos, que se formaram. Na família da minha mãe também não tem muita gente formada. Então, sempre me incentivaram bastante. Começa nesta segunda-feira as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. A prova é a principal porta de acesso para o ensino superior público e privado do país. Os interessados devem fazer as inscrições na página do participante, enem.inep.gov.br. Para ter acesso, é necessário a conta gov.br. As inscrições vão até o dia 7 de junho. Quem solicitou a isenção no mês de abril e teve o pedido aprovado, não precisa pagar a taxa de inscrição. Demais estudantes precisam fazer o pagamento no valor de R$ 85,00. As datas das provas já estão marcadas e devem ocorrer nos dias 3 e 10 de novembro, conforme o edital. Em 2023, 2.405 alunos fizeram o exame em Três Lagoas. A prova é dividida em 4 áreas do conhecimento, como explica a professora Fabrícia Lunas, que coordena o projeto sobre o Enem na Escola Bom Jesus. Eles têm um tempo e um número de questões, são 180 questões, são questões objetivas. Além dessas questões, eles têm a redação. E as questões, as provas, elas são organizadas por área, né, de conhecimento. Então, tem ali ciências humanas, linguagens, matemática, ciência da natureza. E elas são divididas nesses 2 dias, incluindo a redação. A professora também dá dicas de como se dedicar aos estudos sobre o exame.
Então, de acordo com essas áreas, é importante que os alunos façam ali uma busca, um levantamento dos temas que mais caem, e aí eles podem ter acesso a essas provas dos anos anteriores. Tem várias plataformas digitais de estudo, tem também várias plataformas que indicam quais seriam esses conteúdos, forma de estudo, como montar um plano de estudo, ter um roteiro, ter uma disciplina. Então, além das aulas, né, em sala, na escola, eles precisam concomitantemente fazer essa organização, né, essa organização pessoal. E aí a gente tem, aí, além dessas preparações digitais, a gente tem também cursinhos, né, formas de estudar direcionado isso presencialmente. E na Escola Bom Jesus, os alunos do ensino médio já estão se debruçando sobre o Enem antecipadamente. O projeto, que começou no ano passado, já conseguiu encaminhar 12 alunos para o ensino superior. O intensivo segue agora até o final do ano, dias antes da realização da prova. Então a gente faz aí um discurso com palestras, rodas de conversa, traz convidados externos de acesso ao ensino superior e foca nessa questão do Enem, porque ela é essa prova aí multi, né, que vai dar ele essa oportunidade de acesso. E a gente tem aulões também, preparatórios por área, tem um aulão de redação que vai falar sobre as técnicas de redação, formas de produzir o texto, os possíveis temas que caem naquele respectivo ano. E esse projeto, né, a gente iniciou no ano passado, e no ano passado a gente conseguiu aí um resultado muito positivo, porque a gente não tinha muito um histórico e nem uma rotina em relação a isso, né, a preparação do Enem. Boa sorte para aqueles que vão concorrer aí à prova do Enem. E o TVC Agora continua aqui trazendo, claro, as dicas para você, as melhores, inclusive, de Três Lagoas. Não é mesmo, Mari Verdã? É isso mesmo, Israel. E olha, chegou a hora de Três Lagoas experimentar um novo conceito de beleza. É Yes Cosmetics, que está aí para oferecer o que há de melhor em perfumaria, skincare, maquiagem com fórmulas veganas que são livres de parabenos e não realizam testes em animais. Isso é muito importante, né, gente? Quantas vezes você diz sim para você mesmo? A beleza que importa é aquela que nos une, né? Então visite a Yes Cosmetics no Shopping Três Lagoas e sente de perto essa nova experiência de cuidado e bem-estar. Acompanhe aí as novidades também pelo Instagram, @yescosmetics.shoppingtreslagoas, ou acesse o QR Code que está na tela. Olha, não veio aqui, né, diretoria? Aqui, ó. Aqui, desse lado aqui. QR Code já está aqui na tela, então acesse e fique por dentro de tudo que você precisa. Dia dos Namorados está chegando e tem um kit maravilhoso lá da Yes para você. Então corre, vai lá conferir se você ainda não conhece. Muitos produtos para você ficar ainda mais bonita e bonito também. Israel Espíndola. Lideranças do PSDB de 12 municípios da costa leste do estado de Mato Grosso do Sul se reuniram para discutir estratégias exatamente para o ano eleitoral, né? Já que estamos preparando os pré-candidatos para as eleições de 2024. Acompanhe a reportagem. Visando as eleições deste ano, a executiva estadual do PSDB realizou neste sábado em Três Lagoas um encontro regional de lideranças e estratégias eleitorais chamado Força Tucana. O evento aconteceu no auditório da Faculdade AEMES e reuniu lideranças tucanas de cidades da Costa Leste para discutir estratégias para as eleições deste ano. Participaram do encontro o professor Fabrício Muser, consultor em marketing político eleitoral, e o governador de Mato Grosso do Sul, Eduardo Riedel, e demais autoridades dos 12 municípios da Costa Leste do estado. O presidente do Diretório Estadual do PSDB, o ex-governador Reinaldo Azambuja, destacou que o PSDB é o partido com o maior número de prefeitos e vereadores em Mato Grosso do Sul. Dos 79 municípios do estado, 51 são administrados por prefeitos tucanos. Além disso, o partido conta ainda com 306 vereadores no estado. Esse encontro que você participa aqui de lideranças é para formação política.
formação de bons programas de governo, mostrar a importância das pesquisas para conhecimento das prioridades que o eleitor, o cidadão e a cidadã tem em cada uma das cidades, porque cada cidade tem as suas diferenças, não é o Mato Grosso do Sul, ele é plural. O PSDB defende muito a diversidade, as mulheres, a juventude, os negros, né, que é o Tucanafro, que são núcleos de base que a gente faz formação. Fico muito contente, porque nesse eixo aqui de Três Lagoas, nós já estamos com mais de 460 inscritos. Isso mostra o quê do pré-candidato. Preocupação, quer ter conhecimento, quer ouvir essas palestras que vão enriquecer ainda mais para a formação política. O deputado federal Geraldo Rezende também esteve presente no encontro do PSDB e destacou que o objetivo foi ouvir as lideranças do partido na região da Costa Leste do estado, para traçar metas eleitorais. Para discutir estratégia, discutir como abordar o eleitor e discutir, inclusive, os programas de governo que deveremos apresentar para a conquista das administrações municipais nesta região. Temos aqui uma marca muito forte, que é o trabalho em Três Lagoas do prefeito Ângelo Guerreiro. E a feitura desse evento aqui vai dar, impulsionar os tucanos a elaborar e a reproduzir o mesmo tipo de administração exemplar que o prefeito Ângelo Guerreiro fez aqui em Três Lagoas. O prefeito de Três Lagoas, Ângelo Guerreiro, também participou do encontro e falou como está o PSDB na cidade para as eleições deste ano e também da importância da participação dos pré-candidatos na palestra de liderança e estratégias eleitorais. É muito importante essa preparação. E com certeza, todos os pré-candidatos, a partir desse momento, vão sair daqui com nova mentalidade, né, que vão buscar mais informações para poder não sair aí se aventurando e mentindo à população, vendendo terreno na lua, né, como diz o outro. É para realmente apresentar com muita propriedade. O evento foi de grande sucesso, correspondeu na altura, e isso é muito importante. Quem ganha são os nossos, a população, com a preparação de novos ou que seja alguns que vão se reeleger, né, preparado para poder os nossos municípios, o nosso estado desenvolver ainda mais. O presidente da Câmara Municipal e pré-candidato a prefeito de Três Lagoas pelo PSDB, Cassiano Maia, ressaltou a relevância do evento e pontuou sobre a trajetória até a sua candidatura. Hoje um grande seminário de um momento de pré-política que o PSDB vem apresentar para todos os pré-candidatos. Isso é muito importante para que você consiga ter conteúdo e que você consiga realmente propor conhecimento, propor realmente o que o público precisa. E hoje a gente vê que a gente está no caminho certo, que a gente realmente está com um plano de governo que atende a maioria das demandas da população, pois a gente tem conhecimento de causa, a gente vem vivenciando esse propósito já há muito tempo e a gente vai lá na ponta tentando conhecer as principais necessidades da população. Segundo as lideranças do partido, o PSDB busca também fortalecer a participação feminina na política. A deputada estadual Mara Caseiro destacou que o evento trouxe conhecimento e qualificação para os pré-candidatos. A qualidade, né, de todos que aqui falaram, que puderam usar a fala e trazer para a gente um pouco de qualificação para todos os nossos pré-candidatos do PSDB, seja prefeito, prefeitas, vereadores, vereadoras, vice-prefeitos, vice-prefeitas, enfim, um evento coroado de um sucesso enorme, público recorde, né, Ângelo? E estar aqui em Três Lagoas, ao lado desse grande gestor, um gestor de responsabilidade, demonstrando como que se faz no uso responsável do dinheiro público. É um prazer estar aqui, Guerreiro, e ver um evento tão maravilhoso, trazendo aí conhecimento para todos os nossos pré-candidatos do PSDB. Pois é, temos eleições municipais neste ano, onde iremos escolher o prefeito e também os vereadores. Rápido intervalo e volto já. TVC agora.
Bem-vindo à Aleia Três Lagoas. Condomínio fechado com construção eficiente, exclusiva e segura. Entrada facilitada. E com o Minha Casa Minha Vida, você tem subsídios de até R$53 mil. Vendas aceleradas. Corra e garanta a sua casa Aleia. Visite nossa loja. Rua João Carrato, 333, em Três Lagoas. Fale conosco. 993-18-4073. Aleia Casa com seus sonhos. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure e pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas. A Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. Está se programando para viajar ou vai rodar pela cidade e precisa abastecer o seu veículo? Sua melhor opção em posto de gasolina está aqui na rede de postos Sete Mares. Nos postos Atlantique, Sete Mares, Maresias e Maré, você encontra tudo o que você precisa. Combustível de qualidade, troca de óleo, conveniência e o melhor atendimento da cidade 24 horas por dia. Rede de postos Sete Mares, tudo o que você e o seu veículo precisam. Premiação do MSCAP é exclusiva para a nossa região e comprando você ajuda o Hospital do Amor de Campo Grande. Ué, MSCAP na porta de casa? É, e você pode pagar no Pix até o sábado, às 22h50, e concorrer a um carro zerinho, mais R$15 mil. Um carro zerinho? E é só R$10? Acho que eu tô com sorte, hein? No Super Giro, 30 prêmios de R$1.000. No primeiro e segundo sorteios, R$10 mil em cada. No terceiro sorteio, R$15 mil. E no quarto sorteio, um Onix Hatch. MSCAP, ajude e concorra! E aí, Maria, você já sabe o presente que a gente vai botar pra sua mãe? Não, e você, Sofia? Eu já sei, tá na verde fora. Então vamos lá, vem! Olá pessoal, hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para nesse Dia das Mães convidar vocês para presentear a sua mãe com flores, como esses lindos buquês. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Verde Flora você encontra seu café da manhã, seu chocolate, pelúcias e muito mais. Isso mesmo, pessoal, e o preço que você só encontra aqui. O endereço é Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. E o número de telefone é 3524-9767. Repetindo, 3524-9767. E o presente ideal para sua mãe é aqui, na Verde Flora. Agora tá na hora, TVC agora, TVC agora. De volta com o TVC agora desta segunda-feira. Na última quinta e sexta-feira aconteceu a Assembleia Geral do Sindicato dos Professores sobre a greve dos professores da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul. Foram 150 participantes de toda a unidade da UFMS via videoconferência. E a principal pauta foi discutida sobre a proposta de reajuste apresentada pelo governo federal, além da necessidade de manter a suspensão do calendário. Sidney Cardoso. Pois é, os professores da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, a UFMS, seguem em greve, inclusive aqui em Três Lagoas. Estou aqui com a diretora do Sindicato dos Professores, que vai explicar um pouco mais como está o andamento da greve. Professora Kaeli, qual é a proposta que foi rejeitada pelo governo e por que ela foi rejeitada? Bem, são várias questões nessa proposta, mas para sintetizar o maior problema que nós assim, julgamos como crucial é o 0% de aumento neste ano de 2024. Isso aí até nos impacta pela incapacidade do governo de fornecer algum reajuste durante todo o ano de 2024. Isso aí realmente foi a grande causa para que a gente decidisse a manutenção da greve. Claro que existem outras questões, como os reajustes até o final do mandato do governo Lula, a questão também de todos os pedidos que nós, como sindicato, fizemos
para que houvesse um revogaço de várias decisões dos governos anteriores, resoluções, decretos, portarias, desde a época do governo Temer e também passando pelo governo Bolsonaro, que prejudicam demais as políticas de saúde, de educação e para a ciência no país. Mas a questão crucial foi o 0% de aumento em 2024. Até segunda-feira tem um veredito aí dessa situação? Sim, porque, na verdade, as decisões dos professores universitários, elas são muito democráticas. Então, elas passam por vários sindicatos que estão dentro do processo de greve, que representam instituições que entraram em greve, que não são todas, né? Não são todas as federais que estão em greve, mas a maioria está. Então, até hoje, final do dia, a gente tem uma devolutiva do Sindicato Nacional, que é o Andes, de quantos professores, de quais universidades aceitaram a proposta do governo ou rejeitaram a proposta do governo. Mas, assim, pelo que temos tido já de balanço prévio, praticamente todas as instituições que entraram na greve ainda permanecerão na greve, porque não aceitam esse reajuste zero em 2024. Desde quando vocês estão em greve, quais as principais reivindicações? Nós, o FMS, entramos no dia 1º de maio, né, foi o marco pelo Dia dos Trabalhadores e das Trabalhadoras, mas existem instituições que estão em greve já 15 dias antes de nós, e os técnicos, inclusive os técnicos da nossa universidade, já estão em greve desde abril, então já estão também num processo muito mais longo do que o nosso. Quantos alunos estão sem aulas aí? Isso pode prejudicar também o ano letivo? A gente tem em torno de 60% a 65% de adesão, né, em toda a universidade, então não teria agora como te dar um valor numérico de quantos alunos estão sem aula. Considerando que a gente parou muito, basicamente, a graduação e alguns serviços essenciais continuam, muitas atividades da pós-graduação continuam. Eu não usaria o termo prejudicar os alunos, né, porque quando a gente assume a responsabilidade de fazer algo tão grandioso como uma greve nacional, a gente pensa que isso é um ônus, porém tem um bônus, né, que é um bônus coletivo, que é um bônus maior, que é de retorno para todas as instituições do ponto de vista para a posteridade, inclusive, né? A gente está numa instituição que precisa de verba, que precisa de manutenção, que precisa de bolsa, que precisa de auxílio para os alunos que vêm do interior estarem aqui morando, se alimentando, que precisam de políticas de assistência dentro da universidade. Então, quando a gente faz uma greve, a gente não está querendo só o nosso benefício de melhores salários para o nosso bolso. A gente está pedindo algo para todo mundo, né? Para políticas de educação. Por exemplo, a questão de enquadramento de todos os servidores num programa de adequação de salários para todo mundo, que seja mais equitativo, que seja mais igualitário. Então, não há um prejuízo, assim, na medida que a gente garante que os estudantes, principalmente de cursos que têm licenciatura, que têm estágios supervisionados fora, como os de letras, né, de biologia, os alunos da área de saúde que têm internato, que também têm estágio supervisionado, esses alunos têm a garantia do seu semestre letivo. Certo. Então, qual é a expectativa aí para os próximos passos da greve? Bem, terminamos a assembleia ontem. Hoje estamos o dia todo em reuniões, inclusive reuniões gerais. A expectativa é um dia de cada vez, né, esperar se o governo aceita uma nova rodada de negociação. Mas a gente tem uma expectativa muito importante para a UFMS, que é uma reunião do Conselho Universitário, que acontecerá semana que vem, que vai decidir se suspendemos ou não o calendário acadêmico. Então, isso é muito vital para os alunos, né? Tem alunos vindo para cá e assistindo poucas aulas. Então, a gente precisa dessa decisão, se o calendário acadêmico vai ser suspenso ou não, porque uma vez suspenso, até facilita o processo de greve, né? Porque quando voltarmos, vamos recuperar tudo de uma maneira mais uníssona. Mas isso a gente só vai poder saber e informar para a sociedade de Três Lagoas semana que vem. Certo, professor. Muito obrigado pelas informações. Até segunda-feira teremos novas informações sobre o andamento da greve da UFMS aqui em Três Lagoas. Volto com vocês ao estúdio.
E após o almoço, dá aquela vontade de comer um docinho, né, gente? Olha, na Camila Congro Confeitaria, você vai saborear incomparáveis doces, bolos e tortas que transformam essas delícias em prazeres do seu dia a dia. A Camila Congro Confeitaria fica na rua João Silva, número 293, e atende também pelo WhatsApp. Anota aí, 999-325780. Você pode fazer os seus pedidos de doces, bolos e tortas para aniversários ou ocasiões especiais. Celebre com sabor a sua reunião em família e também com seus amigos na Camila Congro, a confeitaria onde você encontra os prazeres e as delícias da boa mesa. Vem comigo, Natan, porque Israel Espíndola, você já viu a hora? Já está chegando a hora. Menino, como que está voando o tempo? Estalar de dedos. Vamos para mais um intervalo e já a gente volta. Exatamente, não sai daí. Das mães, dos pais, das crianças, dos namorados. Natal, nas datas mais importantes para sua família, o Grupo RCN vai dar presentes especiais para quem é tudo para você. Compre nas empresas participantes, preencha o cupom virtual e concorra. Próximo sorteio é para o Dia dos Namorados e você pode ganhar dia 11 de junho uma viagem para o casal curtir 5 noites em Campos do Jordão e ainda um par de alianças, além de muitos prêmios durante toda a programação. Família é tudo! Mais uma promoção! Grupo RCN. Juntos a gente faz a diferença. A premiação do MSK que é exclusiva para a nossa região. E comprando, você ajuda o Hospital do Amor de Campo Grande. Ué, MSK na porta de casa? É, e você pode pagar no Pix até o sábado, às 22h50, e concorrer a um carro zerinho, mais 15 mil reais. Um carro zerinho? E é só 10 reais? Acho que eu tô com sorte, hein? No Super Giro, 30 prêmios de mil reais. No primeiro e segundo sorteio, 10 mil reais em cada. No terceiro sorteio, 15 mil. E no quarto sorteio, um Onix Hatch. MSK, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, a Farmácia Sete Farma cuida de você. Leite Ninho Fases, 1 mais 800 gramas, R$ 47,99. Lenço umedecido Mini Love and Care, R$ 9,99. Ômega 3, R$ 25,99. Talco Anjinho, R$ 9,99. Pomada Milagrosa, R$ 28,99. Peça já seu cartão Sete Farma e tenha até 5 dias para pagar. Entrega em toda a cidade, pelo WhatsApp e na sua tela. Farmácia Sete Farma. Sinônimo de economia e qualidade. Precisando abastecer o seu veículo? A melhor opção em postos de combustível você encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Há 21 anos no mercado, você tem a segurança de só quem sabe o que faz. Posto Atlantique, Maresia, Sete Mares e Posto Maré, todos com atendimento 24 horas, tanto na nossa pista de abastecimento quanto nas nossas conveniências. Produtos de qualidade, com atendimento de excelência, você só encontra aqui na rede de postos Sete Mares. Além da troca de óleo e lava-jato. Como você pode ver, a rede de postos Sete Mares tem tudo o que você e o seu veículo precisa. Vem pra rede, estamos aguardando você. E aí, Maria, você já sabe o presentinho de botar pra sua mãe? Não, e você, Sofia? Eu já sei, a Ana Verde chora. Então vamos lá, vem! Olá pessoal, hoje eu e a Sofia estamos aqui na Verde Flora para nesse Dia das Mães convidar vocês para presentear a sua mãe com flores, como esses lindos buquês. Não é mesmo, Sofia? É isso mesmo, Maria Eduarda. Aqui na Verde Flora você encontra seu café da manhã, seu chocolate, pelúcias e muito mais. Isso mesmo, pessoal. E o preço que você só encontra aqui? O endereço é Avenida Clodoaldo Garcia, 2063. E o número de telefone é 3524-9767. Repetindo, 3524-9767. E o presente ideal para sua mãe é aqui, na Verde Flora. Yes Cosmetics, a marca brasileira que revolucionou o mercado de perfumaria e cosméticos e tem mais de 130 unidades pelo Brasil, agora está pertinho de você. Com linha própria, mais de 200 produtos e 100% vegana, a Yes Cosmetics oferece o que há de melhor em perfumaria, skincare e maquiagens. Visite-nos no Shopping Três Lagoas e sinta de perto essa nova experiência de cuidado e bem-estar. Acompanhe as novidades no nosso Instagram, @yes.shoppingtreslagoas.
Tem bastante café aí. Vai deixar? Bastante? Isso é só uns 3% do café, não é nada. Sabia que 3% do faturamento investidos em propaganda podem garantir o sucesso do seu negócio? Sério? Eu não imaginava. Exato. Não basta apenas ter o melhor produto ou serviço. É preciso investir em comunicação também. É só 3% que pode valer 100. Estamos de volta. Já vamos direto pro Facebook, porque vamos. A Elisângela Aragão, lá do Jardim Alvorada. Bom dia! Bom dia, Elisângela. Seja obrigado. Muito bem-vinda aqui no nosso programa. Muito obrigada pela audiência, e viu? Como é bom ter toda a Três Lagoas sintonizada, né? Exatamente. Da Vila Aro, do Jardim Alvorada. Oh. Vamos lá na... Onde? Oi, Maria Israel. Sou a Flavinha. Adorei a mágica do Israel. Viu? Viu? A Flavinha. Beijo. Adorou. Flavinha, pra beijo. Você, viu? Muito bem, dona Mari Verdão, encerramos mais uma segunda-feira. Pra você que está aqui no Ao Vivo conosco, uma ótima tarde. Pra você que está conosco na reprise, uma ótima noite. Nos vemos amanhã, terça. Terça-feira já. Não esquece do agasalho, porque vai fazer frio, hein, exatamente. Gente? Exatamente. Nós aguardamos você aqui amanhã. Tchau. Beijo, tchau. Apoio Loja G, a gigante do seu lar. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Claro, no Shopping Três Lagoas. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de postos Sete Mares, tudo o que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Zaleia, casa com seus sonhos. Vitrobox, pra quem leva qualidade a sério. Yes Cosmetics, a beleza que importa é aquela que nos une.